Esse mês tem Black Friday e estamos aqui para te indicar o Promobit, a comunidade que encontra e compartilha as melhores promoções da internet. Se você está de olho em consoles e jogos de nova geração, dar um up no seu PC Gamer ou comprar um celular novo, o Promobit é o lugar certo. Eles fazem um trabalho publicando apenas as melhores ofertas com preço baixo de verdade. Então acessa lá, o link para o site e para o app está na descrição desse vídeo. Como você sabe muito bem, ser streamer em 2020 é basicamente ficar jogando campo minado. Você não sabe o que você vai fazer, mas provavelmente o que você for fazer vai te resultar em um belo birubam, né? Hoje em dia você é banido por falar mongoloide, por falar megazord, hoje você é banido por tocar qualquer tipo de música na sua stream. Tem casos até de streamers que são, por exemplo, roqueiros, são guitarristas, são fundadores de banda, o cara vai tocar a própria música dele e ele é banido por direito autoral porque ele tocou a própria música dele. Cara, tá uma loucura, Twitch, a plataforma tá muito louca. E agora, a próxima vítima dessa onda de bans é ninguém menos que o menino Ney. Neymar, jogador profissional, né, ídolo aí do futebol brasileiro. Agora ele tá se aventurando pelo mundo das live streams e, cara, já levou o seu primeiro biruban. Galera, quem falou com vocês é o Lenda Central e agora eu acho que a gente vai contar pra vocês esse caso bizarro de como o Neymar foi banido. E na boa, o motivo é um dos motivos mais idiotas que eu já vi na minha vida. Eu nunca ouvi falar de negro sendo banido por causa disso, cara. É muito random isso daqui. Cara, eu já vi gente fazendo a mesma coisa que ele aqui na live e não toma ban, velho. Então, eu não sei se é por causa do tamanho dele, não sei se é porque a galera divulgou, mandou pra Twitch. Porque acredito que o robozinho não ia pegar isso aqui. Mas, sinceramente, velho, a Twitch passou do ponto já, velho. Tá, tem muita regra. Vocês não sabem o que... Eles deviam fazer uma lista do que você pode fazer na live, não do que não pode fazer na live. É, porque tá ficando contrário, né? Você já nem sabe mais o que é permitido. Qualquer coisa que você faz é banido. Será que eu posso abrir a live agora? Dependendo do horário, você vai ser banido, tome cuidado. Olha, a gente vai passar pra vocês o que aconteceu. É bizarro. Mas antes de mais nada, eu só convido você que está assistindo este vídeo a se inscrever aqui na Central, clicar no sininho de notificações, assim você não perde nenhuma novidade. A gente posta dois vídeos por dia, um ao meio-dia, outro às 7 da noite. Então clique no sininho pra não perder nada. E veja bem, como vocês sabem, né, provavelmente já estão cientes, já faz alguns meses, já faz algumas semanas que o Neymar tá começando a se aventurar pela questão de live streams. Ele já fez live de PUBG, ele já fez live de CS, ele tá fazendo live de agora de jogo de terror. Enfim, menino Ney tá se aventurando agora pelas plataformas de live streams, porque afinal, ele gosta pra caralho, ele se diverte bastante com os amigos dele online, a galera gosta de assistir o Neymar jogando, e cara, considerando que a gente tá em tempo de pandemia, um jogador profissional de futebol também não tá tendo tanto trabalho quanto antes, então por que não se aventurar pelo mundo das live streams, né? E o que aconteceu foi que recentemente, na última segunda-feira, ele foi banido da Twitch, algumas horas depois de ele ter comentado sobre uma foto que ele tinha divulgado na live dele. Então olha só, de acordo com o Neymar, que publicou nas suas redes sociais, publicou um vídeo no seu Instagram, ele falou que ele foi banido da Twitch por 7 dias por causa do pombo. E aí, no caso, ele tava se referindo ao fato de que ele mostrou o número de celular do Richarlison no meio da live stream, levantando a hashtag tira meu ban. Então, cara, aparentemente Neymar foi banido por mostrar o número de celular de um amigo dele na live stream. E eu te pergunto, qual que é a lógica disso? Porque eu consigo compreender que talvez tenha alguma política de, sei lá, informações privadas de alguém que você não pode divulgar e tal, mas, cara, é um número de celular, não é tipo um CPF, não é um CNPJ, não é um endereço de uma pessoa, é só um celular, cara. Você encontra isso em qualquer lugar. Eu tô com ela aberta aqui exatamente agora. Quer que eu leia? Olha só. Leia, por favor. Compartilhamento não autorizado de informações privadas. Ó, não invada a privacidade de outros indivíduos. É proibido compartilhar conteúdos que possam revelar informações pessoais sobre indivíduos ou sobre suas propriedades privadas sem autorização. Isso inclui, mas não se limita a... Aí agora vem as opções, ó. Compartilhamento de informações pessoais identificáveis. Por exemplo, nome verdadeiro, local ou ID. Ou seja, se eu chegar na live e falar... Lion, seu nome é Lucas. Uau! Você está banido. Você não pode falar o nome verdadeiro da pessoa. Né? Que absurdo. Compartilhamento de perfis sociais restritos ou protegidos, ou compartilhamento de qualquer informação contida nesses perfis, e compartilhamento de conteúdo que viole a expectativa razoável de privacidade de outros indivíduos. Por exemplo, transmissão a partir de um espaço privado sem autorização. Ou seja,
O número de celular tá dentro dessa diretriz aqui. Por quê? Porque com o número de celular você vai ter provavelmente o contato da pessoa. E você também pode, sei lá, rastrear a pessoa com o número de celular. Não sei se o cara é tão hacker nesse nível, mas... Aidan Pierce. É, mas ali diz que, tipo, se você tem autorização, você pode divulgar. Então, querendo ou não, o Pombo, que é no caso o Richardson, provavelmente não ia ficar puto com o Neymar ou, tipo, dizer que ele fez isso e não queria, sabe? Provavelmente ele não ia denunciar o Neymar, no caso. Ele ia levar na zoeira, troca de celular e pronto, né? Só que nesse caso aqui, eles nem pensaram duas vezes, foram lá e baniram. É, o foda é que é isso, é que se você, sei lá, tem uma informação pessoal sua divulgada e você não gostou e você recorre à Twitch, faria sentido uma punição. Mas é nesse caso que eles são amigos, que os caras não estão nem aí, que isso daqui foi só, tipo, durante a live. É uma punição tão rápida e tão forte que às vezes, sei lá, eu não entendo por que ser tão... ser tão feroz, eu não sei, sabe, que em questão de moderação. Eu não sei por que eles têm que moderar isso. Por que eles têm que se meter à Twitch? Por exemplo, vamos pegar aqui, tá? Eu faço uma live e te xingo, certo? O que você tem direito de fazer? Você pode me processar, por exemplo, certo? Uhum. Porque eu te xinguei. Só que não, a Twitch vai e te bane porque eu te xinguei. Então, tipo, não seria melhor deixar as pessoas, tipo, se resolverem, no caso? A Twitch vai lá e faz isso, né? Claro, é uma meio empresa privada, né? Meio que como o YouTube faz, né? O YouTube deixa a galera se resolver, se processa, exato. Toma no seu cu. E aí eles ficam lá de boas. O YouTube, exato, é diferente da Twitch. O YouTube, ele lava as mãos, mas a Twitch, ela gosta de ter ali a plataforma dela 100% correta. E se tu faz alguma coisa errada, não importa pra quem seja, ele vai te banir, entendeu? É isso. Uhum. E aí é fora porque às vezes a gente vê muitas injustiças, né? Vários casos aqui na Central a gente já trouxe de pessoas que mereciam ser banidas porque falaram coisas horrorosas e estão aí de boas. Lembra, enquanto, o cara que desmaiou? Exemplo... Hã? Lembra do cara que desmaiou em live? É, o cara, tipo, teve um problema, né? Ele desmaiou ele na live, doença, e foi banido porque desmaiou, cara. Qual que é o sentido disso? Enquanto tem galera que vai aí, fala um monte de bosta, xinga a gente pra caralho e não dá nada. Então é complicado, cara. Acho que o problema é isso. A Twitch se mete muito nas coisas, e aí onde ela deveria realmente se meter, ela não se mete. Essa é a complicação. Onde ela deveria se meter, ela não se mete, e onde ela se mete, ela não deveria se meter. Então é bizarro, é uma situação bizarra, e na boa. Eu acho que eu já vi streamers, às vezes, divulgando número de amigo, divulgando número de não das contas nada na live, e nunca deu nada. Uhum. Essa aqui é a primeira vez que eu vejo alguém sendo banido por divulgar número na live. É o que eu disse, eu acho que é o Neymar. Eu acho que, tipo, tinha muita gente assistindo, vazou, aí algum cara que se diz fã, né? Porque é legal que a galera que é fã que divulga essas coisas, né? Nossa, eu vou ferrar ele. Aí vai lá, sabe das guias da comunidade que não pode vazar número, manda o clipe lá pro suporte, o suporte vê, porque é o Neymar, né? E bane na hora. É bizarro demais, cara. É realmente muito bizarro. Eu só sei que tá na hora da Twitch começar a melhorar a sua questão de moderação, como eu falei. Onde eles deveriam se meter, eles não se metem. Onde eles não precisam se meter, os caras estão metendo mais do que preciso beber. Agora a questão é que o menino Ney tá banido por uma semana, né? Provavelmente depois desses 7 dias ele vai voltar aí com força total, vai voltar a fazer o seu streaming de jogos. Mas enquanto isso a gente só fica com esse debate e essa dúvida. Vocês acham corretos banir alguém porque ele divulgou o número do amigo? Às vezes nem intencionalmente. Por exemplo, o White uma vez tava na live, ele mostrou o meu WhatsApp, mostrou minha foto pra galera. Sorte e, que tava, tipo, com o nome, né? É, tava só meu nome, mas tem nada a ver. E se ele tivesse divulgado o número? E se fosse sem querer? Eu não acho que o White tinha que ser punido mas por isso. Ia me denunciar. Mas até aí não cabe ao White, cabe a Twitch, porque é a Twitch que tá banido, né? Não é você, né, White? Sim, não, então... mas você podia me denunciar, que no caso aconteceria, né? Sim. Exato. Mas é que tá a questão, vocês acham correto essa Twitch já tomar essa atitude, sendo que nem deveria caber a ela uma coisa dessa? Deveria caber a pessoa que sofreu as consequências. Mas eles estão preocupados com o que, a Twitch? De dar ruim pro lado deles por ter um vazamento na plataforma deles? Qual que é o interesse, né? Quem realmente é o correto nessa situação? Não, eu entendo, cara, que, tipo, sei lá, se o cara tá divulgando, mano, tá tendo um puta discurso de ódio contra uma pessoa e o cara vaza o endereço dessa pessoa, sabe? Eu até entenderia, porque é um bagulho criminoso, né? Tipo, você começar a falar mal de alguém e, sei lá, instigar as pessoas a ir na casa dessa pessoa, sabe? Eu até entenderia. Mas, cara, só foi um número sem querer. E é um número de celular. Então aqui, na boa, eu acho que é muito overkill. Eu quero saber o que vocês pensam em relação a isso. Então, na boa, o que vocês me dizem disso tudo? O que vocês acham desse caso do ban do Neymar? Deixa a sua opinião nos comentários e bora debater, beleza? Não se esqueçam também de se inscrever e clicar no sininho de notificações pra não perder nenhuma novidade aqui da Central. Enfim, galera, que falou com vocês foi o Lion White. Obrigado pela sua atenção.
Eu espero que vocês tenham um ótimo dia, uma boa sorte nos campos de batalha e até mais. Valeu!